o grande campeão da Europa e o grande campeão da América do Sul. Frente a frente para descobrir quem vai ser o grande campeão do mundo. Barcelona e Flamengo, direto do Japão, na final do Mundial de Clubes. Domingo a partir das 8h15 da manhã. Futebol na Globo, aqui é emoção.